Pessoal, eu tô aqui com a Bia, que eu já gravei com ela, né, Bia? Uhum. Vou tirar isso daqui porque vai coçar. E, gente, ela me deu uma coisa de louco. Eu vou mostrar pra vocês. Pessoal, é isso que eu ganhei. Tem coisa dentro. Pera aí, gente. Eu mesmo quero. Peraí, não. Pessoal, é isso que saiu. Pessoal, tem aqui o Né. Tem aqui também, gente, o leite. A calda de chocolate pra botar no sorvete. Pessoal, tem aqui os lanches. Tem aqui, gente, o frango. Ó. Peraí, Bia. Tem esse daqui, gente, que é a pizza. Não sei se vocês conseguem ver. Tem esse daqui que é completo. Pra que você usa Só essa que tem esse bosta negócio aqui. Por que você usa essa bosta aqui? Eu não uso, não. Não. Eu vou te mostrar. Pessoal, tem aqui a outra pizza, só que de tomate. Pessoal, tem qual é o nome mesmo? Pessoal, tem essas carnes aqui. E uma colher pra fazer o... Tchau, gente. Agora a gente tá indo trocar a fralda da Gabi. E a gente tem que esperar porque já tá pronto aqui. Tudo já tá pronto, só que tá um pouquinho sujo aqui, tem que limpar. Tchau.